Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Gaspar e hoje eu vou mostrar pra vocês os meus outfits que eu tenho, os que falta fazer na continuação da série Zerando o Tibia com o Gast. Eu vou estar mostrando aqui os que eu tenho, vou começar dos Citizens. É o Citizen, Hunter, Mage. O Mage é invertido, né? Com o Duke Knight. Certo? O mage de druid, não, o mage feminino não é o mesmo mage do que o de Mali. Knight, Nobleman, Summoner. O Summoner, tá vendo? O Summoner de Feminine é o mesmo que o mage de Mali e vice-versa. Não tá completo, tá faltando o Ferrum Reset. Eu acho que é uma conquista que eu não pretendo ter no jogo. O Argent completo, Barbarian, Druid, Wizard, Oriental, Pirate, Assassino, Begar, Xamã, não tá completo. Eu tô tentando pegar os itens, mas tá custando 200k cada um. Aqueles Voodoo Doll. Vou tentar arrumar mais barato, porque eu fiquei sabendo que tem como dropar em uma ilha aqui. Eu vou tá fazendo um vídeo se eu conseguir, mas vamos lá. Xamã. O Nozerman, Bloodborder, sei lá, Demon Hunter, Yalahari. Yalahari não aparece o Addon 2, mas ele é completo assim mesmo. É desse jeito aqui, tá completo. Warmaster, Wayfire, Afflicted, Elementalist, tá faltando os espetos aqui do cajado. Também é um item muito caro. A última vez que eu vi ele tava 60kk. Também não pretendo fazer por enquanto, vou demorar um bom tempo aí para fazer. Cristal Warlord completo também, Soul Guardian, Demon Hunter Outfit, Glot Engineer e voltando para os itens. Esses são os addons que eu tenho completo no momento e nessa cartinha aqui embaixo do meu pé são os addons que falta para mim completar. Eu não coloquei os addons aqui da história, que é o shopping do tipo, porque eu não vou comprar nenhum addon, pelo menos não pretendo comprar. E aqui eu vou estar mostrando o que está faltando para me fazer de addon e de talvez de itens. Ferumbras Hatch, igual eu falei, não pretendo fazer tão cedo. Cave Explorer é uma quest que você tem que fazer. Todas essas aqui são de quests, né, na verdade. É uma quest que você tem que fazer que você vai ganhando pontos para completar ele. O Deplin também é uma quest que você tem que fazer. Esse Dream Warrior aqui é o addon de Roshamu. Você tem que pegar os itens e completar umas missões lá. O Elementalist, que é a parte do cajado dele, os fincos lá. Insectoid, a task lá em Grey Island, dos insetos que você tem que fazer. Você vai ganhando a quantidade de pontos, você vai completando o addon. O Jester, eu não criei coragem para fazer, porque é uma quest muito chata, mas eu já tenho os itens tudo separado. Esse Rift Warrior aqui é um addon novo que vai vir no update aí. Eu já coloquei ele aqui, mas ainda não dá para fazer. Eu já coloquei na nossa lista. E o Xamã, que tá faltando os itens. Eu já tenho o Mandrake, o resto dos itens tá faltando só os Voodoo. Vou estar tentando coletar eles, pegar eles para estar fazendo num próximo vídeo completando o Xamã. Então é isso aí, galera. Essa foi a apresentação aqui dos meus outfits para o nosso vídeo aí de Zerando o Tibia. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. Valeu e até a próxima.